Chegar na Praça Aurora Sudário e eu vim experimentar o famoso pastel que eu postei lá no Instagram, não sei se vocês viram, o pastel de frango. Vamos lá, vem comigo. Então, amigo, aqui também tem feira, mas só que tá sendo reduzida porque a pandemia tá voltando aos poucos. Então, tem poucas barracas, mas a feira daqui também tá voltando. E tem uma variedade muito grande de verdura, legumes, frutas. E é muito interessante. Achou? Achou. Bom, então tá bom, menos mal. É, lá é mais fácil, né? É. Que manga que é? Você é palmer? É. Dúvida que não quer calar. Será que é bom? Maravilhoso. Muito bom. Esse peito de frango aqui de Vinhedo da pracinha. Perfeito. Fica a dica. Então, como não sou bobo nem nada, né? Aproveitei e comprei um kibe também. Muito bom. Muito bom. Aproveita que eu gravei esse mini vlog. Já deixa aquele super like, se inscreve no canal, ativa as notificações que vem muito mais vídeo por aí. Então é isso, um grande beijo e até o próximo vídeo.